Games em Mídia Digital é na CRG Games. E usando o cupom GAMERLIL, ganhe descontos. O melhor preço é na CRG Games. Link na descrição. Espia lá. Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E galera, pois é, aconteceu a conferência da Ubisoft hoje, dia 10 de junho. Muita coisa bacana foi mostrada e também tivemos novidades em Assassin's Creed Odyssey. Galera, o que que aconteceu? Bom, uma das novidades, dos upgrades, updates, né, que eles falaram que ia fazer, galera, é o seguinte: o modo Discovery Tour, que já tínhamos, né, em Assassin's Creed Origins, mas ainda não tínhamos isso em Assassin's Creed Odyssey. Inclusive, eu já achei que viria essa opção pra gente lá em fevereiro e não veio. E agora foi anunciado oficialmente que nós teremos o Discovery Tour de Assassin's Creed Odyssey em setembro. Pra quem não sabe o que é, praticamente aí é um novo recurso, né, bem interessante, onde você escolhe um NPC qualquer para poder caminhar por toda a Grécia e conhecer lugares específicos reais existentes aí no game, cara, e no nosso planeta Terra, né? É muito bacana, é muito interessante, vale muito a pena. Quem ainda não fez, né, o Discovery Tour lá de Assassin's Creed Origins e tem o game, vá fazer. Eu aprendi muita coisa, caras, aprendi muita coisa e tenho certeza que em Odyssey vai ser do baralho também. O maior boom, né, foi algo que até então nunca havíamos visto no game, né, na franquia Assassin's Creed num todo, que é o novo modo, cara, Story Creator. Meu, o Story Creator Mode, né, é a ferramenta aí de criação de missões que vai permitir o usuário criar as próprias histórias, suas próprias histórias dentro do mundo de Assassin's Creed Odyssey, meu. E jogar também, né, histórias criadas aí por outros jogadores. Cara, isso vai ser incrível. Ele já está disponível de graça para todo mundo que tem o jogo. É, segundo a empresa, né, eles estão dando um passo à frente aí na filosofia para colocar o poder aí na mão do jogador. E, meu, isso aí, na minha... Cara, eu fico imaginando o que pode ser criado com isso, galera. Nós podemos criar histórias, desde histórias simples até histórias mais complexas, né? Seguindo as ramificações de diálogos e tal. A maneira que nós já jogamos hoje é como nós teremos que montar aí as histórias. Podemos escolher personagens icônicos já do jogo, criarmos histórias diferentes e novas e até publicar para outros jogadores terem acesso. Galera, é sério, isso é algo totalmente novo na franquia. Eu nunca vi uma empresa de games, meu, pegar a ferramenta dela, criar um layout para jogar isso, né, na mão dos players, a fim de que cada um, né, deite e role, assim, entre aspas, né, criando aí seu próprio mundo, suas próprias quests. Cara, achei demais, achei do baralho, e Ubisoft tá de parabéns. Eu sou meio lesado com essas coisas, mas eu confesso que eu vou testar, e se eu conseguir, né, fazer uma missão aí com sucesso, eu vou postar e vou mostrar pra vocês onde conseguir jogar também, beleza? Abaixo no vídeo tem um link para que vocês possam se aprofundar, entender mais. O texto é bem grande, vale a pena, tá? Eu li ele inteiro, rapidão. Vou ler de novo com paciência para poder entender ainda mais. E aconselho vocês a fazer o mesmo, para que possa já ligar o seu jogo e arrebentar na criação, fiote, beleza? Galera, é isso. Infelizmente não tivemos teaser nem anúncio, né, de do novo Assassin's Creed que vem ano que vem, em 2020, mas com certeza na E3 de 2020, mano, o pau vai torar e o assassinato vai comer, não tenho dúvida. Galera, muito obrigado, espero que vocês gostem, vão lá se divertir e contem pra mim como se saíram, beleza? Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, valeu!
Agora você pode ser membro do canal, ajudar de perto o avanço dos projetos, né? E contribuir para que consigamos aí sempre trazer um conteúdo robusto, de qualidade, do jeitinho que vocês merecem. Lá na página do canal, né, você consegue encontrar um novo botão Seja Membro. Nos vídeos ele também vai estar lá e você clicando, basta repetir o clique no botão de mesmo nome. Com apenas uma contribuição pequena por mês, você vai ajudar o canal na linha de frente, terá acesso antecipado ao conteúdo, né, que postamos aqui, destaque e selos exclusivos durante as transmissões das lives e sem contar, né, os diversos brindes e sorteios separados apenas para os membros ativos do canal. Vamos lá, seja membro você também!